Basta o cansaço e o estresse baterem que dá logo aquela vontade de correr para o campo e descansar, não é mesmo? O problema é que nem sempre os moradores dos grandes centros, das grandes cidades, têm ideia do que fazer para ter aquela casa de campo à disposição para passar uma tarde, um fim de semana ou uma temporada. Os governos dos estados do Sul perceberam essa oportunidade e o potencial econômico das fazendas, dos sítios e chácaras, e se uniram para o desenvolvimento do turismo rural na região. O primeiro encontro do turismo rural dos três estados terminou na terça-feira, e é sobre isso que eu vou conversar agora com a Terezinha Busanello Freire, que é coordenadora de turismo rural do Paraná. Terezinha, muito boa tarde, muito bem-vinda. Boa tarde, muito obrigada. Olha só, Terezinha, o campo, a fazenda, a cachoeira, lago, isso tudo está no imaginário das pessoas que buscam um lugar para descansar com muita tranquilidade, não é? Falta esse despertar dos governos, de maneira geral, para o potencial do turismo rural? Bem, na verdade, a gente até promoveu esse encontro, né, de turismo rural dos três estados do Sul pelo olhar da extensão rural oficial, né, do governo dos estados, aí pela mão da Emater do Rio Grande do Sul, da IPAG de Santa Catarina e Emater IDR Paraná agora, né, aqui no nosso Paraná. Com essa proposta mesmo, né, de chamar atenção para o rural que a gente tem em cada estado e com as possibilidades que esse rural pode ofertar, tanto do ponto de vista econômico, né, para os agricultores, que é a nossa missão quanto instituição pública é levar o desenvolvimento econômico para as famílias rurais. Então, a gente faz esse aporte pelo turismo rural para que a gente desperte essa possibilidade de renda para os agricultores através do turismo rural, ao ponto que também acessamos o consumidor, a população urbana que procura por esses espaços, né? Então, a gente tem muitas opções mesmo, todos os três estados, né? Um mais bonito que o outro na sua geografia e com muitas possibilidades aí de atrativos, então, para atrair esse turista num alcance mesmo regional ou entre estados, né, que é uma proposta aí da gente estar mostrando, então, esse intercâmbio também entre os estados. E, às vezes, um turista que até passa pela propriedade, mas não tem noção de que um dia ele pode ir ali passar um fim de semana ou uma parte do fim de semana com a família, por não imaginar essa possibilidade mesmo, né? Às vezes, até o proprietário ainda não ter se atentado para a possibilidade de oferecer esse serviço, né, Terezinha? Exatamente, Marcelo. A gente está trabalhando bem nesse conceito, né, de levar pela mão da assistência técnica orientações que o agricultor, a partir da produção, a partir da cadeia produtiva que ele tem na sua propriedade, possa despertar essa ideia de estar recebendo o turista para mostrar um pouquinho o jeito de produção, né? Como é que faz para chegar naquele produto, como é que ele é produzido, enfim, né? Isso para o turista acaba sendo a gente chama de escape até, né? Mas é uma forma de lazer, né? Uma forma que o turista encontra de fazer um dia diferente, né? Então, é esse olhar, né, que a extensão rural quis levar para tanto para os agricultores como para técnicos, enfim, né, desse nosso encontro dessa semana, justamente nesse viés de olhar o que tem na propriedade. Normalmente, o agricultor, ele é comum para ele aquilo porque ele convive no dia a dia. Então, ele acha que, às vezes, aquele ambiente, aquele pomar, aquela produção que ele tem na sua propriedade não vai atrair o turista. Mas, pelo contrário, o turista que não conhece, ele fica ávido atrás dessas novidades, dessas informações, né? Desses produtos que são diferentes, né? Então, a proposta é justamente isso. A gente tem trabalhado dentro do IDR Paraná, muito nessa perspectiva, assim como nossas parceiras, co-irmãs dos outros estados, de valorizar essa produção agrícola, né? De mostrar para o agricultor que, a partir da produção, ele pode criar roteiros, pode criar produtos turísticos que vão atrair, então, esse consumidor, esse turista que está buscando por esses espaços, né? Sempre num viés bem alternativo também, né? Que saia daquele volume que a gente chama do turismo de massa, né? Que seja uma coisa autêntica do meio rural, que traga novidade, que traga um conjunto
de questões ligadas ao saber fazer do agricultor, a parte cultural da família agricultora, que tenha envolvimento lá com a região, né, com os aspectos da região que está a propriedade. Então, são elementos, né, que a gente vai incrementando, orientando para que o agricultor perceba isso e consiga, então, finalizar e fazer, de fato, um produto turístico que possa ser colocado no mercado para comercialização. E como é que esses produtores eles estão recebendo essas orientações? Como é que eles estão percebendo como o cotidiano deles pode ser rico e atraente para quem mora fora, para quem mora no grande centro? Eu estou te perguntando isso porque muita gente que mora no campo, às vezes, não consegue entender como a vida deles pode ser encantadora para quem vive num ambiente estressado, por exemplo. Muita gente não entende o charme e o encantamento de um fogão de lenha para quem vive no estresse de uma metrópole. Como é que ele vem recebendo essa orientação de vocês e despertando para essa possibilidade? Então, é bem o que eu mencionei antes, né? Para o agricultor que está o dia a dia lá naquele cenário, ele acha que aquilo é comum, né? Mas para as pessoas que estão, como você falou, nas grandes metrópoles, que trabalham, às vezes, né, fechadas em quatro paredes, é um diferencial, só o ambiente natural, a natureza em si que a propriedade rural já oferece, já é um encanto, né? Então, quando adicionado de outros componentes, então vira uma ótima opção, né, de turismo. E a gente tenta convencer e mostrar para o agricultor. Uma das técnicas que a gente usa é levar em outras propriedades que já praticam o turismo rural, para ele conhecer a experiência de outros agricultores, dele ouvir do próprio agricultor essa ideia e essa gratificação que é o envolvimento com o turismo rural, não só do ponto de vista de renda, como na questão da autoestima, da motivação da família mesmo, do envolvimento. Então, essa é uma técnica que a gente usa, né? Muita orientação, muito curso, muita palestra, as trocas de experiências com outros agricultores, como já mencionei, para mostrar para ele, para despertar, na verdade, no agricultor, essa consciência de que o produto que ele tem lá, que ele está produzindo, pode sim encantar o turista, né? E ele pode fazer desse produto uma forma de convencer e levar pessoas para sua propriedade para conhecer. Então, mas é um processo lento, né, Marcelo? Não é do dia para a noite que a gente faz isso, que a gente consegue fazer isso. Alguns agricultores, eles entendem a partir de outras experiências e começam a melhorar sua propriedade para esse viés. Tem alguns que já vêm com essa ideia de esperto, quando nos procuram como assistência técnica, já vêm com essa intenção de fazer da sua propriedade um roteiro turístico, né? Uma atração turística voltada com a questão da produção de alimentos. E outros a gente vai vendendo a ideia a partir do produto que ele tem, né? Eu vou pegar um exemplo aqui. Tem algumas propriedades fabricando queijos artesanais, né, de diversos, né, diversos tipos. Então, às vezes, ele só fabrica o queijo. Nós estamos tentando mostrar para ele agora que se ele abrir a possibilidade de visitação lá naquela agroindústria de queijo, ele vai ter uma outra forma de renda também pela visitação. Então, é um despertar, é uma ideia que a gente vai construindo aos poucos, vai construindo passo a passo o preparar a propriedade para receber o turista, né? Tem normas, alguns pré-requisitos, digamos assim, né, para de fato colocar o produto na prateleira, né, para o turismo. Então, assim, esses passos eles precisam ser preparados lá na propriedade. Então, a gente vai aos poucos orientando, convencendo, e a gente consegue evoluir aí para que esses mais agricultores, né, se envolvam então nessa proposta do turismo rural. Ô, Terezinha, e esses agricultores, eles vão receber algum tipo de treinamento para, por exemplo, como receber, como lidar com esse turista, como cobrar, como estabelecer valores daquilo, das atividades, de uma visitação, por exemplo, à fabricação do queijo, a possibilidade de já vender para ele um queijo fresco, de um turista poder passar pela experiência de ajudar a fazer um queijo ou qualquer outro produto. Eles estão sendo treinados para saber lidar com isso e colocar preço nesse tipo de atividade que para ele é cotidiana?
Isso, tem várias ações de capacitação que são executadas, né? Então, assim, a gente parte muito a partir da necessidade que o agricultor tem. Tem alguns temas já estão vencidos, que ele já está extremamente orientado, já buscou essa informação e já domina, outros que vão aparecendo. Então, a gente tenta sempre levar assuntos pontuais, ó. O que a gente tratou nesse encontro mesmo com os três estados, né? A gente trabalhou também essa questão. Um dos itens foi a questão de formatação de preço, né? Outro foi a questão da comunicação para comercializar o seu produto, né? Como divulgar isso melhor nas mídias, né? Então, assim, sempre a gente tem eventos que vão fazendo chegar até os agricultores essas informações. A gente tem muitos parceiros também, a gente sempre trabalha com as universidades, com o trade turístico dos estados, né? A gente não faz isso sozinhos, né? Tem sempre muitos parceiros envolvidos, né? Desde as universidades até outras secretarias do governo, né? Que nos ajudam a levar essas informações para os agricultores a partir de uma demanda, né? A partir de uma necessidade que o agricultor tenha de capacitação. Mas é uma constante, isso é o tipo de coisa que nunca acaba, né? A gente sempre precisa se atualizar e tem sempre novos momentos, novos cenários que vão aparecendo e que vão exigindo que o agricultor também busque essas informações para melhor desenvolver o seu negócio. Então, isso é uma questão que a gente nunca perde de vista, justamente pela necessidade que é de atualização, de estar sempre buscando esses conhecimentos. Conversei aqui com a Terezinha Busanello Freire, coordenadora estadual de turismo rural lá do estado do Paraná. Terezinha, quero muito agradecer pela entrevista, obrigado pelas informações, parabéns pelo trabalho e a gente está na torcida para que dê muito certo, viu? Porque a região é linda. Muito obrigada. Visitem o Sul, que tem muitos atrativos de turismo rural, muitos atrativos encantadores aí para o turista conhecer. Muito obrigada, Marcelo.